meninos afetados, sempre no meio da madrugada. Ele ataca os filhos como um tarado. Senhor Valder, Senhor Valder, gosta de crianças. Senhor Valder, Senhor Valder, gosta de crianças. Entra no ramo do videogame pra ficar perto da garotada. Mas quando ele tinha uma chance, ele nunca hesitava. Senhor Valder, gosta de crianças. Senhor Valder, Senhor Valder, crianças, Senhor Valder. A sua esposa, pra esquecer, costumava cheirar a cara. Mas se seu Valder a pega no flagra, ele a esboca com fio na tomada. Senhor Valder, Senhor Valder, gosta de criança. Senhor Valder, Senhor Valder, gosta de criança. Senhor Valder. Muito sorridente, as mães